Bom, galera, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo. Então, galera, arrebenta o botão de gostei, se inscreve no canal e também ativa o sininho, porque é muito importante mesmo. E olha o Mitsukimaru ali atrás. Se você quer que ele apareça mais vezes aqui no canal também, deixa o seu like aí embaixo e comenta, beleza? Porque eu vou estar respondendo todo mundo que deixar o like, pode ser, galera? Deixa aí, se inscreve no canal e manda esse vídeo aqui pra dois amigos seus, beleza? Deixa aí, fiquem com o vídeo agora que tá muito legal e divertido. É nóis, amo vocês, fiquem com o vídeo. Ai, despertador, para, para, despertador. Ai, meu Deus do céu, vou ter que quebrar esse negócio. Ai, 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 o outro. Ai, chega. Meu Deus do céu. Tá, eu tô de castigo, né? Eu não posso fazer muita coisa. Só posso ir pro colégio. Ai, meu Deus do céu. Vovô? Oi. Tudo bem? Tudo. E você, como é que tá indo? Não, eu não tô nada bem. Eu tô odiando a minha vida. Por quê? O que que aconteceu? Porque o idiota do meu pai me colocou de castigo. Que? Ele te colocou de castigo? Colocou. Ah, ainda bem que ele conseguiu fazer isso. Ainda bem o quê? Ainda bem o quê? Ainda bem que... Calma, Saruto. Você fica feliz que ele me colocou de castigo ainda? É pra você aprender. Ah, aprender. Vocês têm que aprender comigo. Não, você tem que aprender. O dia que você parar de ser assim tão se achão, aí sim você aprendeu. Quem aqui é tão se achão, hein, senhor Sasuke? Você! Eu não sou se achão. Não? Não. Quem é o melhor ninja de todos os tempos? Eu. Tá vendo? Não. Tá vendo? Eu vou pra escola, vovô. Ai. Vai, vai. Mais uma coisa. O tem quê? Alguma coisa mais pra falar? Pra mim? Bom, eu fiz um amiguinho na escola. Quê? É, eu fiz um amiguinho na escola, ele é bem diferente, sabe? Ah, o Madarama, né? Não, o Madarama é chato comigo na escola! Tá, então o que foi? Bom, o nome dele é Mitsukimaru. Mitsukimaru? É, eu acho que ele é filho desse cara aqui, ó. Ah, ele é filho do Mitsuki, explicado. Esse cara aí, né? Por que você fez isso? Ah, é só pra fazer. Bom, ele é bem esquisito, vovô. Eu não entendo algumas coisas dele. Ele ficou me seguindo várias horas na aula, sabe? Falando que eu era interessante de ficar observando. Eu não entendi muita coisa em relação a ele, não. Mas ele é bem estranho. O pai dele fazia a mesma coisa com o Boruto. Sério? Uhum. Por quê? Sei lá, ele gosta do Boruto. Ai, isso é meio estranho, você não acha, não? Calma, relaxa, ele é seu amigo. É, hoje eu vou pedir uma luta pra ele. O quê? É, eu quero ver se ele é forte, porque ele falou que ele domina o modo Senin já. Modo Senin ele já domina? Ele falou que sim. Tá, Boruto não, Saruto, não faz besteira, entendeu? Claro. Eu quero que seu pai te deixe mais enrascado do que você já tá. Tá bom, vovô. Deixa eu te mostrar uma coisa agora, uma outra arma ninja, vem cá. O quê? Antes de você sair. Tá vendo isso aqui? Olha só, olha o que eu vou fazer, presta atenção. Ué? Era. Opa, aí. Faz o seguinte, tenta aí, vem pra frente. Ah! Viu? Ai, meu Deus, deixa eu ver isso de novo. Que é isso? É tipo um... Cadê? O material, ele é denso, tá vendo? Ele se camufla em qualquer lugar que a gente coloca, tá vendo? Oh. Legal, né? Que legal. Que legal! Nossa senhora, gostei! Depois eu quero mais disso, vovô! Tá, mas toma cuidado, hein? Não vai fazer besteira, hein? Nada de assinar coisa sem seu pai. Ah, tá bom, meu Deus! Tá, agora partiu escola. Ih, tudo bem que eu tô de castigo, né? Não posso fazer nada. Só ir pra escola. Ai, meu pai mesmo, viu? Ai, ai, não sei como que ele acabou descobrindo que aquela era a minha assinatura. Só porque tava um pouquinho mais torta. Sei lá, só porque a minha letra é meio torta, ele descobriu. Ai, ai, tá. Deixa eu ir pra escola, então, que hoje vai ser bem legal a aula.
Ai, ai, tá, vamos olhar pra escola. Ihi. Ai, ai. Ai, eu queria lutar contra o Mitsukimaru antes de entrar na escola. Ah, Mitsukimaru! Oi? Fala mais de alto, Mitsukimaru! Tudo bom? Tudo, e você? Também tô bom. Bom, a gente podia fazer uma coisa antes de entrar na aula, né, Mitsukimaru? Depende o quê? Quer lutar antes de entrar na aula? Lutar contra você? É, eu quero ver suas habilidades. Tá bom. Tá, vamos lá então. Mas ó, não vamos destruir a escola, Mitsukimaru. Então a gente vai ter que construir cada bloquinho por bloquinho, tá bom? Calma, eu vou fazer isso. Tá, vamos lá então. Quero ver as suas habilidades. Tá preparado? Tô. Vamos lá. 3, 2, 1 e... Jutsu Bola de Fogo! Oh, você é rápido, né? Você é rápido! Oh! Jutsu Bola de Fogo! Ah, como assim você sabe bola... Você também sabe bola de fogo? Sim. O que mais você sabe? Eu sei isso aqui também. Ah, o que que... Ai! Como você sabe esse jutsu? Ah, é normalmente eu sei. Ah, o que mais você sabe fazer? O que você sabe de Chidori também? Sim. Você sabe todos os elementos? Ai! Ah, então você me enganou com o clone. Ah, até isso você sabe. Você sabe a substituição já também. O quê? Calma. Você tem certeza que você quer lutar agora? Eu quero lutar a sério com você. Sério, agora? Sim, por quê? É que a gente vai se atrasar na aula, senão. Não, mas vamos lutar, mas... vamos lutar. Tudo bem mesmo? Tudo bem, ah, deixa quieto. Tá bom, então. Vou fazer uma coisa pra você, então. O que você vai fazer? Calma. Eu tô concentrando meu chakra, que você destruiu meu clone, né? O que você tá fazendo? Calma, eu tô ativando meu chakra interior. Meu Deus, o que você tá fazendo? Ah, eu tô ficando com medo. Tá, vai tacando bola de fogo em mim, vai. Bola de fogo? É. Pra que você quer bola de fogo? Não tô entendendo. Isso. O que você tá fazendo? Isso. O que você tá fazendo? Eu tô aprendendo o seu chakra. Aprendendo meu chakra? É, eu tô aprendendo ele. Como assim? Olha. Eu não tô te entendendo. Ai, como é? Mitsukimaru, que tipo de jutsu é esse? Isso se chama. É um suiton, só que ele deixa com uma pressão muito forte na água. Ai, eu tô percebendo, não tô conseguindo me mexer. Ai. Aí eu uso o Katum. Eu não consigo nem fazer substituição aqui dentro. Ah, consegui. Você é forte, Mitsukimaru? Eu sou. Eu aguento bem seus danos também. Ah, aguenta? Será que você aguenta também um Chidori vermelho? Vamos ver se você aguenta um Chidori vermelho então! Chidori vermelho! É forte, você é forte mesmo. Isso daqui eu acho que você não aguenta. O quê? Essas Gogodamas. É, isso machuca, né? É. Mas agora, Mitsukimaru, antes da gente entrar na aula, eu não vou ativar, mas olha só isso. Eu vou abrir meus olhos certinho pra você ver, tá bom? Aí, 3, 2, 1 e... Olha esse olho, Mitsukimaru. Caraca, é muito poderoso. E olha esse olho de Sharinganzo, já viu um desse? Caramba, poderoso também. Sabe o que esse Sharinganzo pode fazer? Eu posso voltar no tempo, sabia? Sério isso? Sim, se eu quiser eu posso ir lá como você nasceu. Interessante isso. Ai, por que você tá falando assim? Ai, você é muito estranho, Mitsukimaru, muito estranho mesmo. Vamos pra aula. Vamos então. Mitsukimaru, só uma pergunta. Você já aprendeu a se esticar igual seu pai? Já. Já mesmo? Já. Mentira. É sério. Depois você vai me mostrar isso? Tenta ver se você consegue ver. O quê?
Você tá vendo? Não tô vendo nada. Tem certeza? Não tô vendo nada. Ah, cadê você? Mitsukimaru. Mitsukimaru? Você! Você se esticou? Sim. Meu Deus do céu. Vai pra aula assim, Mitsukimaru. Fica muito engraçado. Pô, assim, se você quer assim, vamos assim. Não é só porque eu quero, mas fica engraçado. Vamos lá então pra aula. Porque você quer, tá, vamos. Ai, meu Deus do céu, esse cara é meio... Ele é hilário, meu Deus do céu. Vamos lá então, acho que a gente chegou atrasado de novo. Vamos lá. Estou... Tão atrasados. E que é isso aqui na minha aula? Mitsukimaru, foi você? Foi sem querer. Mitsukimaru, eles vão descobrir que a gente lutou. Vão pra suas carteiras. Ai, desculpa, professor Deng, desculpa. Ai, meu Deus do céu, Mitsukimaru, foi você que fez aquilo no canto da sala. Sim, depois eu tiro. Mas eles vão descobrir que é seu chakra. Eu não consigo tirar agora, só depois. Ai, meu Deus do céu, eu espero que eles não descubram.